agitado. Diego na área. Deus seja louvado por mais uma nova semana, rapaziada. Beleza? Então, mais uma vez hoje aqui pra gente fazer uma pescaria na varinha. Graças a Deus, já apanhamos alguns siris ali na costa. Já são meio-dia, rapaziada. A maré já tá tarde, tá vazando agora. E o propósito de hoje é a gente apanhar alguns peixinhos aí pra fazer aquele frito, naquela crocância toda. Beleza? Então já deixa o like, se inscreve no canal aí se você não é inscrito ainda. Vamos tentar apanhar alguns peixinhos aí na vara de bambu. Se Deus quiser vai dar tudo certo aí, beleza, rapaziada? Ó, maré tá de vazante. Água tá um pouco turva. Se Deus quiser, mais lá pro fim do mês, ela vai estar dando uma clareada pra gente fazer aqueles mergulhos sub. Daquele jeitão, faz bastante dias já que a gente não pesca no mergulho. Vamos fazer aquele mergulhozão agora com a nossa GoPro aí, rapaziada. Mas hoje a pescaria é uma pescariazinha raiz, daquele jeitão que vocês gostam. Então já deixa muito like aí, se inscreve no canal. Viu? Rapaziada, vamos dar uma entrada mais pra fora aí, beleza? A maré tá de vazante. Vamos dar uma aprofundada aqui mais pra fora, ver se a gente consegue pegar mais uns peixinhos aí, beleza? Então vamos que vamos aí. Todo cuidado necessário aí. Ei. Bastante capim hoje aqui na margem, na costa. O propósito do vídeo de hoje, rapaziada, é a gente apanhar aí, se Deus quiser, umas biquarazinhas, uns batata, pra gente fazer aquele frito. E vamos batalhar aí pra ver se a gente consegue. Viu? A biquarinha aí, rapaziada. Famosa biquara. Isso aqui tá bem pequena. Vai pra vida. Aí, rapaziada, brigazinha boa. Ih, a bicarazinha mais legal agora. Vem cá. Coloração aí, rapaziada, dessa biquara.
Essa aqui a gente já vai separar pra gente fazer um fritozinho dela. Peguei ela agora na isca de siri duro. Vamos ver se a gente consegue pegar outra aí, beleza? Não bateu mais nada, vamos dar uma mudadazinha de ponta agora. Caminhando direto aqui pra, mais pra, pro fundo. Beleza? Vamos lá. Ó, a partir daqui o mar tá mais bravo, rapaziada. Ó, estamos um pouco mais distante da costa. O mar tá bem zangado. Subir nessa rocha maior. Pra gente explorar ela aqui por fora. Vamos ver o que vai sair aí, beleza? Bem difícil de andar em cima dela, é muito escorregadia e tem muitas ostras. Vamos tentar fazer uma pescaria agora aqui e vamos ver o que vai sair aí, beleza, rapaziada? Vamos tentar se posicionar da melhor forma aqui. Devido às ostras. Acabei me machucando aqui, rapaziada. A maré tá muito brava. Acabei me machucando lá na entrada lá. Coisa triste, viu? Mas vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa aí. Vamos ver se vai valer a pena. Aí quem veio dessa vez? O famoso moré garopa. Esfomeado. Vou liberar ele aqui, rapaziada. Eita! Aí, rapaziada, o bitelo. Iu! Bitelozão aí. Eita, vem cá. Show de bola. Aí, rapaziada, graças a Deus. Saiu um bem legal agora. Esse aqui a gente chama ele de cambuba. Aí, ó. Cambubazinha bem legal. Já vai pro frito. Beleza? Vamos dar continuidade aí. Eita, rapaziada. Deu uma lapada boa. Olha aí. Eita. Uhul. Aí é quem saiu aí, rapaziada. Quem vem dar um oi pra gente aí. O pirambuzão aí, ó. Show de bola. Eita. E o mato tá agitado aqui. Graças a Deus. Sargozinho de beijo aí, chamado pirambu. E vai pro saco pra gente fazer aquele fritozão. Vamos continuar, vamos já pra casa. O mar tá muito agitado. Beleza, rapaziada? Vamos só pegar mais alguns aí e vamos pra casa. Vamos
Vamos embora agora, rapaziada. Fazer o nosso preparo. Tá muito forte e agitada as ondas aqui. Beleza? Garantir nossa segurança, vamos logo pra casa. Já dá pra fazer um torradozinho já com o que a gente tem. Já é o suficiente. Beleza? Então bora lá. Mas tá muito agitado. Muitas ondas fortes. Vento um pouco duro hoje. A isca que eu peguei também não foi suficiente. Mas graças a Deus a gente já tem um torradozinho bom aí. Agora a gente vai fazer o nosso catinho de cookie. Pesquei e preparei. Já papoca o like aí, se inscreve no canal se você não é inscrito ainda. Viu? Acabei me machucando lá, rapaziada. Eu vi uma lapada aqui na canela. Por conta das ondas fortes, é difícil de andar nas rochas. Aí se você escorregar, acaba se machucando. Tem que ter todo o cuidado possível. Mas estamos indo para a terra. Agora já deu tudo certo. Já estamos agora na nossa barraca. Vamos começar o nosso preparo, rapaziada. Beleza? Consegui aí uns peixes agulha. Esses aqui são os peixes agulha que a gente conhece aqui, porque eles são, tem essas pontonas aqui, rapaziada. Ele aqui já está no tamanho médio. Eles crescem mais um pouco, mas aqui não estão pequenos, estão no tamanho médio. Beleza? E aqui são os que a gente pegou na varinha. Consegui esses com meu tio. Lá vai ele indo embora lá, pescou de tarrafa. E vamos começar já o nosso preparo aí naquele pique. Hoje a gente vai fazer um frito. Mas hoje vai ser um frito diferente. A gente vai passar o peixe na farinha de trigo, beleza? Peixezinho empanado daquele jeitão. Então já vamos começar os preparos. Tá ventando muito hoje. Então vou tentar fazer uma espécie de... e um tempero aqui, beleza? Com azeite. E misturar os temperos pra gente passar no nosso peixe aqui. E vamos ver como é que vai ser aí, beleza? Aí, rapaziada. Aqui eu tenho dois ovos nesse recipiente aqui. Estou jogando ele dentro. Pra gente vir agora na farinha de rosca. Olha aí, coisa luxa aí, rapaziada. Vasilha é um pouco pequena, mas eu acho que vai funcionar.
acabou, chegou agora, rapaziada. Graças a Deus. Peixezinho frito aí com a cebolazinha. Ó, limão. Tá servido, rapaziada. Show de bola, rapaziada. Bem fritozinho, bem temperado. Agora a gente vai experimentar, ó. Um peixinho agulha, rapaziada, ó. Show de bola, rapaziada. As espinhas desse peixe são bem fraquinhas. Quando ele tá bem fritazinho assim, rapaziada, ó, bastante bom de saborear. Limãozinho. Tá servido? Demais, Júnior. Gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Hoje o mar tava zangado, brabo. Tive um pouco de dificuldade de gravar sozinho, mas graças a Deus deu tudo certo. Beleza? Espero que vocês gostem desse vídeo. Se você gostar, já mete o dedo no like, se inscreve no canal para ajudar a fortalecer aí, beleza? Deus abençoe a semana de vocês. Valeu.